alguém ali? Se tinha, não tem mais. Que loucura, cara. Merda. Meus soldados. Não. Que loucura, essa pedra! Viu a explosão? Não é possível, ninguém pode sobreviver a isso. A gente tem que ver se todo mundo morreu. Esse lugar é enorme, qualquer um pode se esconder por aí. Quem sobreviveu e está se escondendo na vegetação? Esses caras não vieram aqui de férias, não. Eles são matadores. Hã? Eu vou dar uma conferida nisso. Deve ter alguém. Walker, o que você está fazendo?
Acabei de apagar um rosto, primeiro do dia. Esses caras são de merda. Não sei que o pessoal tá preocupado. É melhor torcer pra não sobrar nenhum quem deles. Quem é esse pessoal? A última coisa que você quer é um ghost puto da vida na ilha. Mas que... Ah! Show!